tira daqui onde eu tô. 40 dias e 40 noites. Você deve estar com fome, né? Aí. Trouxe você pra comer. Que você quer de mim, meu? Tudo pra você. Aí. Gente, que é isso? Que me tira daqui? Quem é você? Quem você pensa que eu sou? Pepe? Ah, ó. Esquece isso aí. Ó. E solta daqui, não adianta você tentar, você não vai conseguir. É isso. Ai, rapaz, vai. Isso. Nem só de bacon virá o homem. Ah, não. É o seguinte, se joga, vai. Não adianta. Se joga aí, ó. Não tentarás o Senhor vosso Deus. Não adianta, você pode tentar o que você quiser. Rapaz, é o seguinte, se rende. Tá tudo aí, ó. Você não tá com fome? Tá tudo aí. Vai, vai. Volta aqui! Volta aqui! Filho meu, tá fugindo de mim, é? Você viu, mano? Tentei, velho. O cara tá focado, o cara quer emagrecer, meu. Tem que ficar uns domingos sem ele aí, meu. Vamos ficar gravando um vídeo ruim, mano. Alô? É do Jazz Restô? Restô hambúrguer pra nós? Tudo bem, querido? Queria ver uma coisa com você. Eu passei um dia desses aí, mas eu tô participando de um jejum aí de 379 dias, então não tô podendo comer muita gordura por enquanto, né? Eu queria saber se você tem algumas coisas vegetarianas, algumas coisas assim. É verde tanto faz, eu sou daltônico, né? Alguma coisa assim mais light. Isso. Tem? Ah, então tá bom, tô indo pra aí então. Até que horas vocês estão aí abertos? Ok, tô indo pra aí então. O refrigerante aí sempre quebra, não. Refrigerante zero. Não, zero de nada, nenhum. É. Tá bom, só água mesmo com limãozinho, é. Quanto tá o limão? Ah, então tá bom, separa uma dúzia pra mim. Tô brincando, um abraço, viu? Até já. Ai, que...